Olá, galerinha aqui do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Passo a passo de hoje é desse lindo laço, pessoal, para Páscoa. Espero que vocês venham gostar dessa diquinha de hoje. Fiz ela aqui no biquinho de pato. É um laço realeza com gravatinha embutida, pessoal. Muito lindo! Meus créditos vai lá pro cantinho da Princesas de Laços Biluana. Vi essa diquinha lá no canal dela, super amei, tá? Olha o detalhe que ele fica aqui, é muito lindinho, pessoal. Fiz aqui no rosa com essa fita linda estampada e vou fazer com vocês ele branquinho com essa linda fita estampada. Vamos lá para as medidas, para o passo a passo. Esse lindo apliques aqui, pessoal, vocês encontram com o ateliê Mimos da Mila, parceria aqui do canal. Vou estar usando aqui biquinho de pato de 6 centímetros. O meu aplique de biscuit ele tem 4,5, tá? Para fazer o laço realeza, fita número 9, 4 vezes de 21 centímetros. E para a base que eu vou fazer um cruzado. 2 vezes de 26 centímetros. Para as gravatinhas embutidas, vou usar fita estampada número 9. Vai ser 2 vezes de 11 centímetros, tá, pessoal? Vou começar aqui a fazer com vocês a base. O que é que vamos fazer? Vou fazer assim, vou colocar aqui meio centímetro por cima. Vou unir aqui com o isqueiro. Vou marcar esse meio. Vou levar aqui rente ao meio, sobrando para cada ladinho 1,5 centímetros, tá, pessoal? 1,5 centímetros, 1,5 centímetros. Vamos prender aqui e vamos fazer outra parte. Esse outro eu levei para cá, esse eu vou levar para o meu lado esquerdo e vou fazer a mesma coisa. Deixando aqui para cada lateral 1,5. E vamos dar 6 pontos, tá, pessoal? Vamos vir aqui, vamos marcar o meio de todas essas fitas, tá, pessoal? Vamos vir, vamos unir essas gravatinhas, selando elas aqui com isqueiro. Marco o nosso meio. Fazendo isso, vamos fazer aqui o teto da casinha com todas as fitas. Vamos arrumar aqui certinho e vamos colocar aqui um bico de pato, tá? Então a gente faz com todas a mesma coisa. Fazendo isso, pessoal, vamos levar essas aqui rente a pontinha. Vou dar uma seladinha aqui, tá? Vou trazer essa parte aqui pra cá, deixando aqui, ó, 2,5 centímetros, tá? 2,5 centímetros e vou prender aqui todo mundo. Vou pegar esse aqui, vou levar rente a essa pontinha também.
Do mesmo jeito, você vai fazer com as quatro pecinhas. Porém, é só a posição da fita estampada, tá, pessoal? Vou trazer aqui por cima, deixando aqui 2,5 centímetros. E vou prender. Posição assim, ó. As duas dobras pra dentro. E vamos fazer a mesma coisa com esse. Esse eu vou fazer com a musiquinha de fundo, mais rapidinho, tá? Que vocês vão fazer todos iguais. Dois para direita e dois para esquerda, tá bom? Aqui, pessoal, duas partes para minha direita, duas para minha esquerda. Eu vou pegar aqui minha primeira, vou vir aqui, vou colocar, ó, rente a esse meu meio que eu marquei aqui na gravatinha, tá? Ó, rente ao meu meio da gravatinha e vou prender aqui. Tire esse bico de pato. Essa outra parte eu venho, trago ela rente aqui a esse meio também, tá? Tiro meu bico de prato e vou prender aqui dessa maneira. Esse vai ficar aqui para esse lado. Agora eu tenho que observar, a minha estampa não pode ficar de cabeça para baixo, tá? Então eu coloco aqui rente a esse meio. Tiro meu bico de prato, prendo aqui todo mundo. Vou vir aqui, vou colocar aqui rente ao meio da fita estampada. Vou tirar meu bico de pato e vou prender aqui todo mundo. O que que vamos fazer agora? Vou vir aqui e vou colocar essa aqui, ó, por cima, rente ao meio, tá? E essa aqui eu vou fazer da mesma maneira, ficando assim, tá? Agora a gente vai vir desse lado e vai fazer a mesma coisa. Vamos levar aqui rente aquela marcação do meio. Vou prender aqui todo mundo. Agora, pessoal, a gente vai dar 8 pontos. Vai ser 4 pontos aqui em cada parte dessa, tá? Observem pegar todas as fitas, tá bom, pessoal? O meu segundo ponto vai pegar aqui, ó, essa parte aqui desse triângulo, tá? Ó. O meu terceiro ponto vai pegar a outra parte desse triângulo, tá bom? E o meu quarto ponto vai aqui pegando todas essas pontas. E vamos fazer assim até o finalzinho. Aqui, pessoal, para ficar perfeito, o que que a gente faz? Vou passar um pouquinho de cola aqui por dentro e vou colocar essa aqui para dentro. Da mesma maneira, essa aqui.
Com o nosso lacinho pronto, pessoal, eu vou vir e vou colar o meu aplique aqui de biscuit, tá? Eu colo com a minha cola K-pop. Laço realeza com gravatinha embutida, finalizado com sucesso. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Sugestão de preço, pessoal. Esse laço aqui eu vou vender ele de R$ 25, tá? Olha que lindo que ficou o rosa. E fiz com vocês aqui no vídeo, ele aqui no branquinho, tá, pessoal? Muito lindo. Se ainda você não for inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixe seu like, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus em te abençoe no trabalho de suas mãos. Até o um próximo vídeo. Tchau, tchau!